É, o manual do relojoeiro devagarinho está aí chegando em todos os pontos do Brasil, né? Hoje aqui é um relógio de Orlando Cleto da Silva, lá de Piracicaba, São Paulo. Vamos ver o que tem aqui dentro. Qual será a surpresa dessa vez? É bem almofadado aqui dentro para não ter perigo, né? Algumas tiges aqui, coroas. Vamos ver esse aqui primeiro, né? É, está aqui os dois relógios que o Orlando me mandou. São dois Roscoff, bem bonitão, hein? Olha que beleza. Já abri os dois aqui para ver. Os dois está tudo travado. Esses serão mais dois relógios que eu vou dar um trato neles. Legalzinho. E você vai acompanhar comigo aí passo a passo. Além dos dois relógios do bolso, né? O Orlando disse que me ia mandar um pouco de coroa e tige que ele tinha lá. Olha que beleza! Isso aqui vai me ajudar demais, né? Algumas coroas. Valeu! É, e desses dois Roscoffs aqui, lindos, né? Eu vou pegar esse aqui. Vamos desmontar o bichinho, fazer uma revisão nele. Bem fácil de abrir. Aqui temos mais um aro aqui também, mas está faltando um vidro, né? Vai um vidro aqui atrás. Vamos retirar esse aro por esta fendinha aqui que está aqui. Soltar um pouquinho esse parafuso para retirar a tige. Uma cutucadinha de leve que dá para retirar o mostrador facilmente. E aqui a gente vê que a máquina dele tá bem encardida, hein? Tá bem suja. Esse é um Roscoff que já tem rubis. Diferente do outro que eu fiz anteriormente, né? Rubis dos dois lados, aqui, beleza. Esses aqui evita desgastes. É, primeiro eu vou tirar essa peça que segura a roda Canon. Vamos tirar aqui. É, aqui a gente vê que ele tá bem, também com uns ferruginhos aqui na ponte do balanço. Vamos ver se eu consigo dar uma clareada nisso aqui, né? Clarear um pouco também esse metal aqui. Vamos então desmontar o bichinho, né? Esse tambor também vou abrir ele. Eu até retirei as luvas aqui porque rasga a luva, ela é muito fininha, né? Depois no final a gente coloca ela de novo. Vamos tirar isso aqui, deixar bem lavadinho. Bastante cuidado se ela não espirrar, né? Essa corda voa longe. Está aí. Aqui está as peças já todas limpinhas. Deu uma clareada boa nela, na caixa também. Vamos ver o que vai virar agora, né? E aqui já estão as peças todas lavadas. Além do brilho que eu tinha dado nelas, uma limpeza boa. Ainda precisei lavar e mesmo assim é a sujeira que sai. Olha só. Por isso a importância de fazer o serviço bem caprichado mesmo, né? Algum resíduo desse aqui no meio, com certeza vai ficar formando tipo uma lixa, né? Na ponta dos eixos vai dar problema. É, como eu disse anteriormente, pessoal, a respeito de rubis ou buchas, né? Esse relógio, a maioria aqui é rubi, tanto nessa parte como na outra ponte que é colocada aqui. Mas tem duas rodas aqui que são na bucha, no metal mesmo.
Justamente essa aqui eu andei percebendo agora. Depois de limpo, hein, que eu fui ver. Está com um desgaste bem grande aqui também, que eu vou ter que colocar um rubi aqui também. Está aqui, uma bucha aqui. Olha como essa gastou, hein. Abriu praticamente quase que outro tanto do buraco, quase que 100% aberto aqui. É, pessoal. Eu tenho vários rubis assortidos, mas não achei nenhum que desse certo aqui, que desse a medida do eixo, né? Desse aqui a medida do eixo. Então, o que eu fiz? Eu tenho esse tapuér aqui cheio de sucata de orientinho feminino, que é o 49.740. E, por incrível que pareça, deu certo esse aqui. Vou mostrar pra vocês. Justamente esse aqui, ó. É o rubi onde vai colocar a rodinha do automático. Deu medida certinha aqui do eixo. Como uma luva. Certinho, certinho. O que eu vou fazer? Vou arrancar esse rubi daqui, dessa platina do Oriente, e instalar ali no relógio, né? Vai ser o transplante, tirar um coração de um rato para colocar num elefante. Então, vou emburrar aqui com a pinça. Prontinho, esse é bem fácil de tirar, né? Tem que fazer um pouquinho de força. Está aí. Olha que beleza, pessoal. Justinho, hein? Sem nenhuma folga. É esse rubi que eu vou colocar lá. De um Oriente, né? Esse rubi que viveu aqui no Oriente não sei quantos anos, né? Vai passar a viver agora num Roscoff. Muito bem, pessoal. Está aí o buraco já aberto. Usei uma broquinha bem fina. E agora eu cravo esse rubi aqui. Alguém no outro vídeo me perguntou, né, se eu colo o rubi aqui, como é que eu faço? Não, pessoal, eu cravo. Eu abro o buraquinho meio afunilado, né? Depois eu coloco o rubi aqui e dou uma batidinha com uma poção bem de levinha. Conclusão, ele vai ficar cravado aqui, não é colado. Eu vou fazer isso agora, certo? Usando essa ferramentinha aqui cinquentenária, eu uso aqui uma punção. Que é fechado embaixo, pessoal, não tem nenhum buraco, né? Deixo aqui bem apoiadinho aqui em cima. Deixo a punção bem no rumo aqui do rubi. Dessa forma, tá bem no ruminho, bem em cima. Vou levantar para vocês verem aqui. Tá bem em cima. Dou umas pancadinhas agora com o martelo bem de levinho. Está aí, rubi cravadinho. Olha que beleza, hein? Fala a verdade, ó. Não tem sinal nenhum de arranhado, nada. Olha que beleza. Então eu faço da seguinte forma, pessoal. Não sei se algum outro relojoeiro usa outro sistema, né, de cravar rubi. Eu faço o buraquinho meio funilado. Conclusão, olha que eu vou colocar o rubi aqui. Eu dou uma prensada nele. E não vai sair pro lado de baixo, porque o buraquinho ele vai estreitando, né? E pro lado de cá também não vai sair porque ele tá cravado, né? Olha só que servicinho, fica originalzinho. Como se fosse o rubi original que vem na máquina de fábrica mesmo, né? Do outro lado também, deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou bem no rumo da ponta da pinça aqui. É a ponta da pinça, bem aqui, ó. Olha só que beleza. Ó, cravadinho, hein? Campeão. Deixa eu ver se eu consigo mostrar meio de lado aqui. Ó, o rubi. Certinho, pessoal. Olha que beleza. Esse buraquinho do lado de cá é a bucha, né? Da outra roda. Ó, campeão, hein? Ficou joia, joia. Ficou 10. Bom, esse é o tambor. Agora, coloquei um pouquinho de óleo depois da limpeza feita, né? Um pouquinho de óleo embaixo. Agora enrola a corda aqui também. Depois coloca ainda um óleozinho na corda também, né? Fica bem lubrificadinho. Sem exagero, claro, na medida certa, né? Aqui a gente vê a corda já enroladinha, lubrificadinha, limpinha. Vamos fechar agora e botar para funcionar, né? Meus amigos, essa roda aqui também, que eu dei uma olhada que tá bem gasta, viu? Vou mostrar para vocês. Então eu vou substituir por essa outra aqui, que ele me mandou dois Roscoffs, né? Como vocês viram, para mim fazer os dois, mas infelizmente, dos dois vai sair um só.
diferença das rodas, ó. Olha o desgaste. Esse aqui é o relógio. Aqui, infelizmente, umas manchas aqui que não saiu, né? Cheguei até a passar uma lixa que depois não sai. Mas deu uma boa clareada na máquina, né? Vamos ver agora o escape aqui da âncora. É bem legal. Aqui a gente vê um resultado bem legal, né? É isso aí, meus amigos. Finalizo agora com o aro interno com esse vidro. Ele está aqui, terminadinho. Espero que você tenha gostado. Funcionando certinho. Vamos acertar a hora agora, são 4 para 6. Isso, 6 para 6. Para você que ficou comigo até o final, mais uma vez, eu quero agradecer, meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.